Caramba! Hoje tá de noite aqui, escuro. Ótimo. Delícia, não tá frio, não tá calor. A temperatura tá boa. Tá, beleza. Ah, fiz uma fogueirinha ali. Só pra... Juntei umas árvores velhas que caiu. O Mário cortou ela com a motosserra. Separou tudo. E eu meti fogo agora à noite. Fiz 3. Ah, beleza. Olha. Fiz 3 montes. Pra não andar muito, joguei vários lugares pra... Ai, que beleza. Fácil não. Mas tá bom. Olha, beleza. Ai, glória a Deus. Aqui tá bonito, ó. Aqui fiz um montão mesmo. Aqui já acabou de queimar já praticamente. Fiz um monte considerável essa daqui. Essa foi chique, hein? Nossa, ó. Tô cansado, já andei pra caramba hoje. Muito lindo.